Olá para todos e todas. Estamos aqui em mais um momento, mais um encontro nosso, das nossas ações, dos grupos de pesquisa e extensão da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Educação musical, diferentes tempos e espaços, o GRUPEM. E arte, criação, interdisciplinaridade e educação, o ArtSede. Ambos os grupos registrados na plataforma do CNPq, o que muito nos alegram e principalmente com a chancela da nossa UERGS. Estamos aqui e é uma alegria e também, de uma certa maneira, dá um saudosismo na gente para realizarmos então o terceiro encontro, né, e é o último encontro do nosso segundo seminário de pesquisa e escrita, GRUPEM e ArtSede. Deste ano de 2021. Nós já começamos o ano passado, nesse momento de pandemia, a fazer esses encontros, esse seminário, e este ano, então, também fizemos com três encontros. E esses encontros foram muito importantes, estão sendo, e hoje, então, nós traremos esse terceiro momento para nós. O objetivo, justamente, tem sido nós compartilharmos o trabalho realizado pelos integrantes de ambos os grupos, o GRUPEM e a ArtSede. E nesse sentido, a ideia é esse compartilhamento que ocorra a partir da fala, das explicações de nossos colegas, e é um trabalho muito interessante que o pessoal tem feito, e isso nos alegra demais. E assim nós estamos conseguindo levar a educação musical, a arte, a cultura, em diversos espaços, nesses mais recônditos lugares do nosso Brasil, porque temos essa possibilidade da virtualidade. Então, isso tem democratizado esse saber. E nesse sentido, nós fizemos então estes encontros e começamos a realizá-los em 26 de junho deste ano, trazendo, e eu gostaria de recordar um pouquinho, o nosso querido integrante dos nossos grupos de pesquisa, o professor Felipe Cantão, lá do estado do Pará. E nesse primeiro encontro, nós tivemos os representantes, nossos parceiros queridos lá do Pará. Então, o professor Felipe Cantão foi um deles. O Davi de Lima Pimentel também, nosso querido Davi, que compartilhou conosco um ano na nossa UERGS, fazendo a mobilidade acadêmica. E o Glauber de Jesus também. Todos eles, então, vindo do Pará e vindo da nossa querida parceira Universidade do Estado do Pará, a UEPA. Posteriormente, então, já neste semestre, nós tivemos em 16 de outubro o segundo encontro. E neste momento foi muito importante também, à semelhança do segundo, do primeiro, que nós tivemos a oportunidade de escutar o nosso querido integrante do nosso grupo de pesquisa, o Marcos Vinícius Magalhães, que é nosso colega lá de Brasília e que tem feito um trabalho maravilhoso de pesquisa. O seu doutorado gira em torno das artes visuais, que é a sua área. Então, é realmente uma satisfação termos tido essa oportunidade. Tivemos também a oportunidade de escutar a Daniele Viegas, nossa querida acadêmica do curso de pós-graduação em educação, o mestrado profissional da UERGS. Então, a Daniele falou para nós. E, por fim, tivemos o Romeu Rifatti, nosso querido acadêmico que já está finalizando o seu curso de graduação em música na Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, integrante também já há muito tempo dos nossos grupos de pesquisa. E hoje nós teremos a satisfação de ter mais três pessoas integrantes do nosso grupo, dos nossos grupos, que falarão. E aí nós teremos o Augusto Schneider,
que é egresso, e depois ele vai ser bem apresentado pelo Leonardo, que fará a mediação, mas o nosso Guto querido, que é egresso da licenciatura em música da UERGS, que é egresso da especialização também, um grande parceiro e um grande professor e músico também. Teremos a Camila Paiva, nossa querida Camilinha, que vai falar sobre suas pesquisas, sobre seu trabalho. A Camila que já finalizou, então, a graduação, mas continua conosco e, com certeza, uma pesquisadora que já está contribuindo e contribuirá muito ainda para o trabalho. E quero também trazer a Graziela Felício, nossa acadêmica do curso de mestrado da UERGS, querida companheira também, tem feito um trabalho maravilhoso e com certeza vocês escutarão muito falar, não somente da Graziela, mas de todos os integrantes dos nossos grupos de pesquisa e extensão. Vejam que eu sempre falo grupos de pesquisa e extensão, porque além de pesquisar e trabalhar os aspectos da docência, nós também temos uma grande preocupação com as atividades extensionistas. E isso é muito importante e faz parte da nossa missão da UERGS e de todas as universidades. Mas antes de começar, e depois eu vou passar também para o Leonardo, apresentarei um pouquinho ele para vocês, eu gostaria de compartilhar um texto que é uma tradição que eu tenho trazido aqui para todos e todas nós, um texto que eu estou trazendo deste livro que eu recomendo demais a vocês, que é O Tempo e Eu. O Tempo e Eu é um dos maravilhosos livros de Luiz da Câmara Cascudo, que foi um importante folclorista, estudioso do folclore. Este livro saiu pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. E esse livro, O Tempo e Eu, é, por assim dizer, a mais elaborada obra memorialística de Câmara Cascudo. Ele incursiona pela sua rica infância, pelos grandes momentos do chamado Principado do Tirol, como ele denominava lá, e pela sua convivência com as mais importantes personalidades do Estado e do país. É igualmente um livro em que ressalta o refinado estilo do maior folclorista brasileiro. Com certeza, eu indico enormemente a leitura do Câmara Cascudo. Eu queria trazer o prefácio que é pequenininho dele, que ele fala desse livro, tentando, então, seduzir a todos e a todas para a leitura deste importante estudioso da cultura brasileira, do nosso folclore, Luiz da Câmara Cascudo. E ele diz assim: "O tempo e eu é a história de todas as criaturas humanas. Tempo, cronologia e tempo, dimensão. Nos encontros sucessivos com as pessoas e coisas, pensamentos e paisagens, idos e vividos", como diria Machado de Assis. "Acredito que na vida o mais interessante é o que me permitiu ver, e não o seu desenvolvimento social. Meu patrimônio, transmissível aos netos e aos amigos queridos, não constará do que fiz. Pouco ou muito, mas verificável, mais do que compreendi e senti vivendo. O que importa na vida é a vida e não um resultado da vida, como pensava Goethe. Um êxito econômico, político, literário é apenas um ato, uma ação, um feito da vida, uma manifestação que não comporta sua essência total. Quero contar meus casos individuais na companhia do tempo, sem a beca doutoral e o arminho emérito. Repetir os versículos de Goethe. Eu, enfim, sou o que sou. Se assim te sirvo, aqui estou." Trabalhando em jornal e livro desde outubro e
1919, um menino rico, estudante pobre, tive oportunidades no Brasil e fora dele de falar com muita gente dimensionalmente grande, interna ou externa, estrelas candentes que se tornaram cadentes, constelações apagadas ou vivas nas lembranças fiéis, cometas resplandecentes de órbita alongada, faróis, pirilampos, elegantes, elefantes, borboletas. Axel Mint escrevia: o método mais prático para escrever uma obra sobre si próprio consiste em pensar nos outros. É o que fiz. Reminiscências dos outros, proposições minhas, sem a política inflacionária da inveja ou do louvor. Evitei dar sinal para queimar o fogo de vista. Lemois Hanstand é um falso eu ou o empenachado de mentiras, faiscante de informações, coberto de guizos, miçangas, espelhinhos, gritando para o cosmos como um matuto sergipano. Mundo, olha eu! Todo o material utilizado nessa viagem foi reaparecendo num percurso de 70 anos. O tempo e eu andando juntos, inseparáveis, vendo a vida passar com as multidões. Pus de lado o pormenor das viagens, acolhimento dos famosos, convívio dos grandes, distinções recebidas, visitas carinhosas, relação dos trabalhos. Esses passos deixaram rastros na vida. A curiosidade ausente, o abandono displicente, a fingida ignorância não anularão a existência vivida. Nem mesmo Deus tem o poder de modificar o passado. Lentamente, aparei as atitudes vaidosas e as luzes gritantes, porque não estou apelando para a credulidade de ninguém. Nobre. Essa história de um professor da província valerá unicamente pela simplicidade da exposição. As coisas simples são verídicas. Creio endossar a biografia do professor Afrânio Peixoto, exatamente o meu caso. Ensinou o que escreveu. Nada mais lhe sucedeu. Esse pequeno prefácio foi escrito pelo Luiz de Câmara Cascudo em 1967. E se nós pensarmos nessa data, é interessante, porque poderia ter sido escrito hoje, né? Nós precisamos muito dessas palavras de Cascudo no momento atual, em que impera muitas vezes a vaidade e a vontade, muitas vezes, de botar abaixo o trabalho dos outros. E a gente esquece que, na verdade, quando todo mundo é engrandecido, todos nós ganhamos com isso, né? E de tudo isso, o que vale a nossa pesquisa é o amor que temos uns para com os outros. E é com esse momento aí, com esse sentimento de finalização de uma parte do nosso trabalho, é claro que ainda temos muitas coisas para passar, que eu gostaria de iniciar este nosso momento, dizendo que é uma finalização, então, e para já preludiar o chamamento do Leonardo Jongo, quero dizer que as certificações e toda essa parte organizacional do nosso curso será enviada a partir da finalização desse encontro. Nós teremos também o formulário de presenças no chat, e depois de tudo isso irá para vocês por e-mail as certificações da nossa Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Dito tudo isso, eu tenho a alegria de chamar o Leonardo Jongo, nosso querido acadêmico do curso de graduação em música, licenciatura da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Já conheço o Leonardo há muito tempo. Ele é um excelente músico, um excelente professor que está se tornando um pesquisador maravilhoso. Aguardem cenas dos próximos capítulos do trabalho do Leonardo, porque realmente tem muito a contribuir com a nossa educação musical. Parabéns pelo teu trabalho, Leonardo.
passo a ti, então, a condução desse nosso evento. Um bom trabalho para todos e todas nós. Olá, gostaria de desejar uma ótima tarde a todos e todas. Muito obrigado, Prof. Cristina, pela apresentação. Com certeza é uma honra estar aqui hoje. Então, como a Prof. Cristina já comentou, eu sou Leonardo Giongo, estudante do curso de Licenciatura em Música pela UERGS. Sou membro do grupo de pesquisa Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços. E na tarde de hoje estarei mediando este encontro. Antes de iniciarmos, então, nossa tarde de aprendizagens, como já é de costume, teremos um momento de apresentação cultural, que na tarde de hoje será sob minha direção, então, sob convite da organização deste evento, em especial a Prof. Cristina, e com certeza é uma alegria poder estar proporcionando para vocês este momento. Assistiremos, então, uma produção que realizei no início de 2020, realizei com meu celular mesmo, de uma forma bem caseira, e consiste na peça Lied des Lieb, que é uma composição alemã que estudei em uma das cadeiras de prática instrumental da UERGS. Nesse clima, iniciando com música, gostaria de desejar as boas-vindas novamente a todos e todas aqui presentes. De antemão, então, gostaria de agradecer também a presença do Augusto Schneider, da Camila de Luna Paiva e da Graziela Felício, que serão os nossos palestrantes de hoje e os quais eu apresentarei com mais afinco posteriormente. Gostaria de lembrar e salientar também que este é um evento virtual, que objetiva é compartilhar a produção científica de integrantes dos grupos de pesquisa Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços, o GRUPEM, e o Arte, Criação, Interdisciplinaridade e Educação, o ArtCID. Então, consiste numa série de encontros online com vistas a partilhar as pesquisas publicadas por nossos integrantes destes dois grupos de pesquisa. Então, como a prof. comentou anteriormente também, a certificação será enviada a todos os que tiverem 75% de frequência no evento. As presenças neste encontro vão ser por meio de um formulário que será disponibilizado no final deste encontro no chat. Gostaria de solicitar também a todos que façam suas considerações e perguntas por meio deste chat. E depois teremos um momento em que essas dúvidas serão expostas aqui
no nosso evento e serão respondidas por nossos palestrantes. Por fim, gostaria de convidar todos para conhecerem nossas redes sociais, quem ainda não conhece, aproveitar para se inscrever no nosso canal aqui no YouTube também. Certo? Então, após essas combinações, daremos início recebendo o palestrante Augusto Schneider. O Augusto Schneider é professor de música, especialista em educação musical para professores da educação básica pela Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. É graduado no curso de graduação em música e licenciatura, também pela UERGS, e técnico em música pela Faculdade ZEST. É integrante do Grupo de Pesquisa e Educação Musical Diferentes Tempos e Espaços, o GRUPEM, registrado no CNPq e vinculado ao UERGS. Ele atua como professor de música do sistema FIERGS, na Escola SES de Ensino Médio João Pedro Fernando Piovan e na Escola de Educação Infantil SOME, ambas na cidade de São Leopoldo. Tem experiência com aulas particulares de música, com ênfase em teclado, piano e acordeon, desde 2010. Além disso, atua como músico profissional, atualmente com o projeto próprio intitulado Los Senhores GJ, tendo atuado anteriormente como músico das bandas Porto do Som e Formigos, tocando acordeon e teclado. Passo a palavra, então, para o Augusto, lembrando que você tem em torno de 20 minutos para a sua apresentação. Primeiramente, boa tarde a todos e a todas. Quero dar um parabéns para o Leonardo, ele tocando gaita agora, não sabia. Muito legal ver um gaiteiro, que nem ele disse, eu sou das teclas também. Bela apresentação, parabéns, Léo. Quero agradecer a professora Cristina por ter me convidado para estar aqui à tarde, agora trazendo um pouco do meu trabalho. E, que nem eu combinei com ela, vou trazer um pouco do meu trabalho de graduação e mais um pedaço do meu trabalho de pós-graduação, que os dois eu realizei com ela na UERGS. Então, vou passar agora a compartilhar minha tela. Então, eu sou o acadêmico Augusto Schneider, fui orientado pela professora doutora Cristina Rolim Wolff-Bittel nesses dois trabalhos aí de conclusão, tanto no curso de graduação em música e licenciatura e no curso de especialização em educação musical. Antes de trazer esse meu trabalho já de graduação, eu vou falar um pouquinho, bem sintetizado, como eu cheguei na UERGS e por que eu vim estudar licenciatura em música, porque, que nem o Leonardo disse ali, eu trabalhei com música com bandas antes de ser professor, e com essa minha história, com esse meu já minha bagagem de tocar, eu sempre foquei bastante num repertório de uma apresentação, eu sempre estava muito prestando atenção no que acontecia num evento, e nesse repertório, e a partir desse tema repertório, eu pensei que eu traria para minha pesquisa, assim como um outro tema que eu trago para a pesquisa, que é a motivação. E isso sempre veio me dando um estalo, assim, porque eu já atuava com aulas particulares em escolas nas cidades do estado aqui, e eu sempre pensava que o repertório e uma motivação com o aluno tinha essa ligação, mas nunca sabia que isso poderia se tornar uma pesquisa. Então, lá no ano de 2014, quando eu escrevi meu TCC, eu escrevi o trabalho chamado O Repertório como Fator Motivacional no Aprendizado de Teclado, um estudo com alunos do projeto Prelúdio. Para chegar nesse trabalho de motivação, lá na minha infância, quando eu estava estudando música, eu passei por um processo que eu chamo de desmotivação, que quase me fez eu desistir de aprender música e de amar e gostar de música, por causa que o meu professor lá no início não soube trabalhar assim com uma criança de 7, 8 anos a questão de teoria e prática. Ela estava meio desequilibrada. Daí eu trago aqui dois educadores e autores aqui com umas falas bem importantes, que é o Swanick,
de 1994, que ele aponta a importância da teoria caminhar em conjunto com a prática instrumental, que é justamente o que eu não tive nesse início, era, às vezes era muita teoria, que ficava deslinkada dessa prática instrumental, né? E trago também a Bozzetto, 2004, que fala da experiência de um dos seus entrevistados que defende a ideia da autonomia ao aluno para a escolha do repertório de seu gosto, pois na sua vivência musical muitas vezes teve que tocar músicas que não gostava. E foi exatamente o que eu passei no início, assim, que eu estava aprendendo músicas que não me motivavam, que eu não gostava no início. E isso fez quase eu sair fora da música nesse meu início de, digamos, de aprendizado. Seguinte, aqui eu trago minhas questões de pesquisa desse meu trabalho de graduação, que foram: qual o motivo dos alunos estudarem teclado? Quais são os fatores motivacionais nas aulas de teclado? Qual a importância do repertório no estudo de teclado? Qual é a satisfação dos alunos em relação ao repertório apresentado nas aulas de teclado? E, por último, como é a adequação do repertório estudado em relação à faixa etária dos estudantes de teclado? Meu objetivo nessa pesquisa foi investigar a influência do repertório na motivação do aprendizado de teclado. Minhas revisões, na revisão de literatura, eu trago a Tourinho, trago a Gisele Flá, foi minha professora na UERGS também, ela me ensinou piano no início do meu aprendizado lá na universidade, Pisato e Hentschke e Albuquerque. O que eu utilizei de metodologia? Fiz um estudo com uma abordagem qualitativa, me baseei num estudo de caso. A técnica que eu utilizei foram entrevistas, observações e análise de alguns documentos. E a técnica para análise de dados, trabalhei com a análise de conteúdo. Nesse trabalho, eu trouxe três referenciais teóricos, três eixos. Primeiro, educação musical, trazendo Swanick com o modelo tecla, que esse modelo vai também eu trouxe depois no meu próximo trabalho, na pós-graduação. Trouxe o ensino de instrumento, por causa do piano, do teclado, enfim. Daí eu trago o Gurgel, que fala sobre a iniciação do piano, Adriana Bozzetto, que fala sobre o ensino particular de música, e aqui três autores que falam sobre o ensino coletivo de música, que vai ser onde eu fiz a pesquisa, trabalhava com esse ensino coletivo de música. Eu trouxe Santiago, 1995, que fala sobre ensino grupal, a Cruvinel, 2008, ensino coletivo, e Lemos, 2010, aula coletiva. E meu último referencial teórico foi sobre motivação, que eu falei um pouco sobre Kaplan. Então, aonde que eu fiz esse estudo de casa, essa pesquisa, foi num projeto chamado Prelúdio, que é um projeto que ocorre na cidade de Porto Alegre, lá no IFE, no Instituto Federal. Eu contatei a professora Suelena Borges, que era professora na época desse curso técnico de teclado, e ela me cedeu ali para me fazer esse trabalho com 9 alunos dela desse projeto. E esses 9 alunos, cada 3 alunos participava de um bloco de turma. Na turma A, 3 alunos com 8 anos, na turma B, 3 alunos com 9 anos, e na turma C, 3 alunos com 12 anos. A aula de duração desses grupos tinha duração de 50 minutos. Nessas pesquisas, o que veio de resposta de resultado? Quando eu fiz a pesquisa, até então não tinha tanta experiência com escrita nem com pesquisa, eu achava que os fatores viriam só em cima da motivação, só em cima do repertório. Mas o interessante, o bom de fazer uma pesquisa é que tu vai aprendendo com o que está acontecendo. Às vezes tu pensa em algo, às vezes vem uma resposta totalmente contrária, e isso que é o bonito da pesquisa. Então, nessa minha pesquisa, gerou a motivação para o ingresso no projeto Belúdio, surgiu como resposta também motivação para estudar o teclado e outros fatores motivacionais que eu nem
nem tinha visualizado, nem tinha vislumbrado, e apareceram também nessas aulas de instrumento. Aqui eu vou trazer rapidinho, assim, como é que eu categorizei, como é que eu intitulei, um pouquinho de fala de alunos, assim, num caderno de entrevistas, conforme surgiram as respostas dos alunos. Primeira motivação para ingresso nesse projeto, né, projeto Prelúdio, eu constatei que tinha muita influência da família para entrar nesse projeto. Aqui eu trago uma fala de um aluninho de 8 anos, que ele diz assim, é que eu tinha um amigo que a mãe dele viu, né, e se inscreveu. E aí falou para minha mãe, e a gente se inscreveu também, e a gente entrou. Próximo tópico, no caso, motivação para estudar teclado. O gosto pelo som, pelo instrumento e pelo som que ele produz. Numa das respostas, surgiu uma resposta de um aluno que diz, eu estava fazendo flauta faz tempo e eu queria mudar. Daí, ou eu ia fazer violão ou teclado. Eu acabei fazendo teclado porque eu gostava. E o outro eixo que eu achei como resposta seriam fatores motivacionais nas aulas. E, dentre esses fatores motivacionais, eu trago ali embaixo o que apareceu. O próprio repertório, que eu já achava que seria meu fator principal de motivação, a metodologia de ensino, a interação em grupo, o processo de experimentação e contato com o instrumento, e um dos que eu acho um dos principais, assim, eu, Augusto, é a relação professor-aluno. Então, repertório, trago uma fala também, eu acho que o repertório é motivador quando eles tocam uma música que eles conhecem ou uma música que eles ouviram em algum lugar e querem assim como objetivo. Eles se sentem muito motivados, exuziantes assim, quando tem alguma coisa do repertório deles. Essa fala é professora, e ela trouxe essa resposta nesse meu caderno de entrevistas, e ela fala também que os alunos trazem músicas do seu cotidiano para dentro da sala de aula, adequando o repertório estudado em relação à faixa etária dos alunos. Lá, os menores, ela trabalhava com músicas de desenho e música folclórica, e os maiores, mais com músicas de bandas, assim, de rock, música erudita, músicas de filmes e tal. Também surgiram lá a questão de métodos. E essa professora trabalhava com ele com 3 tipos de métodos, que é o Teacher's Guide, o Meu Piano Divertido, que já é um pouquinho mais lúdico, mais colorido, enfim, e o Explorando a Música Através do Teclado, que é um método que ela disse que ela usava mais como um pano de fundo, que ele não é tão assim lúdico, assim, mas ele dava um suporte teórico bem interessante para os alunos. Outro tópico, outro fator motivacional, que ela diz que é o ensinando sem a presença da partitura. Aí que eu consigo encaixar aquelas letras conhecidas do Suanic, do modelo Tecla, que ela traz, que ela trabalha com os alunos a questão da composição. Ela trabalha também a questão da imitação de alunos iniciantes com leitura de partitura inacessível. No caso, eles não conseguem ler a partitura ainda, ela ensina eles por imitação. E com os alunos mais desenvolvidos, ela já trabalha com a questão de improvisar algumas notas, algumas frases, e assim para os mais velhos. Interação em grupo. Lá, por se essa aula é coletiva, surgiram falas bem interessantes, porque eles aprendem uns com os outros. Então, aqui, gosto de ver meus amigos, minha professora, aprender novas músicas, isso que eu gosto. A audição dos colegas proporciona novas formas de compreensão e apreciação musical. Apreciação também dentro daquele modelo do Suanic. E aqui nesse slide eu trago uma fala bem interessante do Suanic, que ele diz, existe a possibilidade da aprendizagem por osmose, por observação indireta, por apenas estar ali presente. Dando seguimento, constatei que também tinha um processo de experimentação e contato com o instrumento, que eu acho que é muito importante, assim, o teclado tem muito disso, porque o teclado trabalha com aquelas séries de botões, de timbres, de registros ali, e faz assim, o aluno se encantar por isso também, sem falar das teclas e de toda a extensão das teclas ali, ele tem outras coisas que atraem o aluno. E aqui eu trago uma outra fala que diz, eles se realizam no processo de estarem
em contato com o instrumento, de pesquisar sonoridade, de ver outros timbres, o que é que faz, como é que eu toco nessa tecla aqui para dar um timbre diferente com o registro do teclado. Isso aí também é a fala da professora na minha entrevista. E, como eu disse antes, a relação professora ao aluno. Ensino sem afetividade, análise sem intuição, habilidades artísticas sem prazer estético. Esta é a receita para um desastre educacional. Uma ação sem sentido é pior do que a ausência de atividade e leva à confusão e à apatia. Mas uma atividade significativa gera seus próprios modelos e motiva o aluno, tornando-o assim independente do professor. Afinal de contas, não há outra maneira. Então, são essas categorias que eu trago nesses fatores, e eu acredito que eles, um auxilia o outro na questão da motivação. Diferente do que eu achava antes, no início do trabalho, que era só o repertório, eu descobri que existiam mais fatores motivacionais, e eles auxiliam, tanto em maior ou menor grau, eles auxiliam de uma forma significativa nessa motivação dos alunos. Como eu tenho tempo ainda, eu combinei com a prof, eu vou trazer um pouco também da minha próxima pesquisa, que foi uma pesquisa da pós-graduação, que eu até apresentei no início do ano, no final, já no grupo aqui, que ela traz como título Rádio Web Escolar, uma proposta pedagógica musical com alunos do ensino médio no momento de pandemia. Essa pesquisa eu fiz numa escola de São Leopoldo, privada de ensino médio. Iniciei ela através de uma oficina de música, mas aí então, isso foi no início de 2020, veio a pandemia e aconteceu o que todo mundo sabe, todo mundo foi para o remoto, e eu tive que adaptar essa minha oficina de música, que era antigamente presencial, com instrumentos na sala de aula, para um formato remoto, online, EAD. E eu, como não tinha como trabalhar com esses instrumentos na casa dos alunos, e enfim, eu montei uma ideia de fazer um formato de rádio, formato de show de talentos, um formato de eu ter uma audição dos alunos e eu fazer tocar com eles, e a gente trocar esse tipo de música em formato assim, online. Essa pesquisa, ela partiu dessa questão: quais as possibilidades do trabalho pedagógico musical nesses momentos de pandemia, em que não conseguimos ter contato físico e presencial com os estudantes? Então, o objetivo foi investigar essas possibilidades, para ver de que forma eu ia poder trabalhar sem ter esse contato presencial com os meus alunos. Trouxe de revisão de literatura Loureiro, Giovanetti e Loureiro, são irmãos, traz um sob o título Programa de Rádio e Sala de Aula na Educação Musical, uma leitura recente, né, agora do momento da Covid. França e Suane, que já é uma leitura mais antiga, fala sobre composição, apreciação e performance na educação musical, teoria, pesquisa e prática. Morgado, Souza e Pacheco, e Couto Cruz, também, que fala um texto sobre a educação na pandemia. Utilizei abordagem qualitativa, método diferente do outro método. Eu agora utilizei um método de pesquisa documental, me baseei através de documentos que eu registrei ali nessa pesquisa. A técnica foi essa coleta e análise desse conteúdo. Nessa pesquisa, trago como palavras-chave rádio web escolar, pandemia e educação musical. Referenciais teóricos. Aqui eu utilizei bastante, foquei bastante novamente no Swanick, sobre o modelo Tecla. Nessa pesquisa eu consegui ir mais a fundo, já tinha trazido lá na graduação, acho que aqui eu consegui utilizar ela de forma íntegra mesmo, completa, sim, eu consegui analisar as 5 letras desse modelo, que na verdade é um modelo CLASP, que ele foi traduzido aqui para o Brasil como modelo Tecla, né? O que se propõe é que o aluno esteja sempre se relacionando com a música e não somente com conhecimento sobre música, que aprenda a música musicalmente. Nesse projeto de rádio web escolar, dessa oficina, surgiram
momentos que a gente foi criando, assim, eu organizei, mas tem outros professores que me deram auxílio, que a gente intitulou de momento Shazam, que seria um momento de adivinhação de uma música, tipo, o momento qual é a música, que no caso, eu, professor, ou algum aluno que já sabia tocar o instrumento, fazia a execução ali online, e os outros tinham que fazer aquele trabalhinho de adivinhação, de percepção musical, para saber que melodia era aquela que estava sendo executada. Depois a gente fazia um momento show de talentos, assim, que era um compartilhamento de cada um, assim, alguém trazia uma música que sabia tocar, que cantar e tal, alguns professores também participavam. Momento de entrevistas, a gente conseguiu entrevistar os professores, entrevistas de gente de fora, de alguns músicos também. Momento Beleza, surgiu uma ideia de um grupo de meninas para trazer, assim, músicas com challenges, muito legal. E Momento Esporte, que era um momento um pouco para descontrair, assim, sair um pouco só da música. O que nessa pesquisa eu consegui categorizar e trazer como resultado e análise dos dados? A execução e apreciação, que é um dos eixos do modelo Tecla, a composição e a aproximação do professor aluno no ensino remoto, dessa vez. Aqui eu trago as falas sobre o show de talentos, mas deixa eu falar uma para vocês, de repente, a primeira aqui. O quadro Show de Talentos é o momento que os alunos apresentam suas habilidades artísticas, como, por exemplo, música, dança, desenho, poesia, animação, composições, entre outros. A cada semana que passa, os alunos trazem músicas novas, com uma complexidade maior e com conteúdos diferentes. Essa busca de novas ideias motiva cada vez mais os alunos para participarem das próximas edições. Suane, que mesmo constatou que existe possibilidade de aprendizagem por osmose, eu trago a mesma frase que se encaixou perfeitamente aqui também, por observação indireta, por apenas estar ali presente. Na parte da composição, Suane cita que composição é o ato de criar um objeto musical através da estruturação de materiais sonoros de forma expressiva. Este momento proporcionou que os alunos expressassem sua criatividade artística trazendo suas composições autorais. E, além de composições autorais e músicas, a gente estava trabalhando também com paisagem sonora e eles traziam algumas composições feitas em aulas e a gente conseguiu trazer esse conteúdo da aula para dentro dessa oficina, que foi muito, muito legal. Aqui eu também trago, eu estou vendo o tempo aqui, eu acho que já está se cerrando, vou dar uma passada mais para cima, mas eu tenho uma categoria que eu trago como aproximação professor-aluno no ensino remoto. E eu vou ler essas duas últimas frases que eu acho muito interessante, que é: os encontros virtuais de sexta-feira foram caracterizados por gestos de generosidade entre os participantes, alunos, professores e equipe diretiva. A cada momento de apresentação surgiram diversos elogios com propósito de incentivar o colega, né? Essa postura estimula o movimento e a integração, mantendo a motivação dos alunos e professores, estimulando o engajamento e reforçando dessa forma o processo de ensino e aprendizagem. Então, antes de fazer a conclusão, esse movimento ocorreu durante todo o ano passado e o início desse ano, e foi um dos momentos, assim, que deu essa união da escola, assim, enquanto remoto, assim, foi unindo, assim, e tenho certeza que ajudou, assim, na integração dos alunos, assim, para quando a gente voltou nesse ano presencial, eles já se conhecessem, já tivessem um pouco de uma certa intimidade e conseguisse voltar para a sala de aula com as máscaras, mas pelo menos tendo uma interação. Então, fechando o meu trabalho, a possibilidade que eu encontrei nesse trabalho pedagógico foi esse movimento dessa rádio web escolar, me abordando, me baseando no modelo clássico do Swank. E vou trazer aqui para vocês uma frase aqui do professor que ele escreveu, eu inseri no caderno de observações, que é a seguinte: gente, muito obrigado por toda a parceria durante esse ano. Um dos perigos dessa modalidade remota é que a nossa relação, que mal havia começado, ficasse mais afastada. Mas fizemos o melhor dentro da situação que tínhamos e conseguimos criar esse espaço incrível. E nem sei se no presencial conseguiríamos ter descoberto tantos talentos.
eu fico assombrado com o quão talentosos e artísticos todos vocês são. Muito obrigado por compartilhar tudo isso. Então, aqui minhas referências e meu muito obrigado, pessoal. Parabéns, Augusto, pela tua apresentação. Parabéns pela pertinência da tua temática, da tua pesquisa para com a nossa área, a educação musical. Passaremos agora para um momento de perguntas direcionadas ao Augusto, pois ele precisasse retirar, né, após esse momento da apresentação dele. Então, mudamos um pouquinho as regras no nosso encontro de hoje e teremos um momento de perguntas agora, logo após a apresentação dele. Então, o Henrique irá colocar a pergunta da Jennifer, que é direcionada ao Augusto, e ela diz o seguinte: Guto, de que maneira a tua pesquisa influenciou na tua prática pedagógica? Então, a pergunta direcionada à tua primeira pesquisa apresentada. Tá. Antes de responder a Jenny, eu trato ela como uma amiga já. A Jenny foi minha aluna, e para mim é um prazer, tipo, ver uma aluna tá junto com a gente. Acho que a professora Cristina deve ter esse prazer também de alunos dela ter se tornado amigos e um grupo de pesquisa bonito que nem de vocês. E eu fico feliz com a Jenny estando aqui, crescendo com vocês, assim, eu não sou tão presente no grupo de pesquisa, mas vejo que ela e vocês, assim, são geniais. Então, obrigado, Jenny, pela pergunta. E de que maneira influenciou na minha prática pedagógica? Essas pesquisas só me alimentam, me retroalimentam o dia todo, tipo, o tempo todo, porque eu sou um cara que eu sempre tive essa questão de motivação, de trabalhar com um aluno como algo assim, com essa questão do relação professor-aluno próximo, e eu tenho muito isso com os meus alunos. Desculpa o barulho, mas essa influência que eu trago para a sala de aula, em relação professor-aluno, eu tento sempre melhorar dia a dia, e é muito bonito estar apresentando e eu relembrando essa escrita. Fazia tempo que eu não pegava para ler meu trabalho, e eu vejo que ele é totalmente atual. Tipo assim, eu não leio ele para dar aula, eu já tenho isso na minha cabeça, eu utilizo isso para dar aula, e é muito verdade o que está escrito ali. Desculpa pelo barulho. Muito obrigado, Augusto, pela tua resposta. Então, finalizamos agora a apresentação do Augusto e passamos para a palestrante seguinte. Então, dando sequência, ouviremos agora a Camila de Luna Paiva. A Camila, então, é licenciada em música pela Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, realizou atividades extensionistas nos respectivos grupos de pesquisa, educação musical, diferentes tempos e espaços, e arte, criação, interdisciplinaridade e educação, ambos filiados ao CNPq pela UERGS. Atuou como bolsista no projeto de extensão A Arte de Ler, a Leitura Promovendo a Vida, e foi integrante no projeto Educação Musical, Perspectivas de Inserção da Música na Vida das Escolas e das Pessoas, ambas sob orientação da professora doutora Cristina Rolim Wolfenbittel. Como bolsista de iniciação científica, inclinou-se às pesquisas correlacionadas às temáticas de gênero, buscando evidenciar a contribuição das mulheres na construção da história da música no Brasil. Então, passo agora a palavra para a Camila, lembrando, então, do teu tempo de em torno de 20 minutos para a tua apresentação. Certo, obrigada, Léo. Eu vou colocar aqui o meu slide. Eu acredito que já está passando aí para vocês. Então, muito boa tarde a todas e a todos. Inicialmente, eu gostaria de expressar a minha alegria de estar nessa tarde com cada uma e cada um de vocês. Agradecer à professora Cristina pelo convite, pela parceria, bem como os colegas que estão auxiliando na realização desse evento. E estender também a minha satisfação de compor esse terceiro encontro com Augusto e com a Graziella. Bom, para aquelas e aqueles que não me conhecem, meu nome é Camila de Luna, eu sou licenciada em música pela UERGS, tendo finalizado a graduação agora em agosto.
Então, hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho sobre essa minha trajetória no Grupen, no ArtsEde, que se inicia, então, lá em 2018, quando eu ingresso no grupo de pesquisa, sendo bolsista inicialmente de um projeto de extensão. Então, a partir desse meu contato inicial com o grupo de pesquisa e também com a pesquisa científica, eu comecei a me questionar a partir também de uma observação sobre a presença das mulheres no próprio currículo do ensino superior em música, e dando vazão a esses meus questionamentos e também compartilhando muito proximamente com a professora Cristina, eu posteriormente fui bolsista de iniciação científica, me inclinando então nesse recorte, nesse campo de estudo de música e gênero. Então, aqui eu vou compartilhar um pouquinho com vocês sobre esse projeto de extensão primeiro, e depois essa pesquisa de iniciação científica, finalizando com a minha última investigação, que é oriunda da minha monografia. Sendo assim, lá em 2018, quando eu começo a participar do Grupen, eu, então, participei desse projeto de extensão que tinha como título A Arte de Ler, a Leitura Promovendo a Vida. E é fundamental citar o nome do meu amigo e colega, Washington Ribeiro, que com muita parceria e muito carinho vivenciou também mais fortemente esse projeto comigo. Então, era intento desse projeto desenvolver saraus artísticos literários inicialmente no Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Ao desenvolver desse projeto, surgiu tanto em mim quanto no Washington a vontade de também estar em sala de aula. Então, após um contato mais próximo com a escola Ana Beatriz Lemos, que fica localizada em Montenegro, a gente começou a desenvolver esses saraus artísticos literários também no espaço escolar, no recorte da turma de quarto ano. Então, mensalmente, nós estávamos em Porto Alegre, no Hospital de Clínicas, na sala de recreação da psiquiatria, na ala de adultos e adolescentes, na sala de hemodiálise, no teatro, oportunizando esse instante do sarau, que era então esse momento em que nós fazíamos a leitura de alguns poemas, cantávamos, fazíamos algumas performances artísticas, musicais. Então, esse sarau no Hospital de Clínicas, ele era oportunizado tanto para os profissionais que ali trabalhavam, quanto para os pacientes também. E quinzenalmente nós estávamos na escola Ana Beatriz Lemos, o que foi para mim algo muito bonito, porque para além de estarmos oportunizando arte, leitura, literatura, também estávamos desenvolvendo ali a educação musical. Então eu apresento aqui de uma forma bem rápida alguns registros lá de 2018, inicialmente aqui no Hospital de Clínica de Porto Alegre, então talvez vocês consigam ter uma certa ideia. E uma coisa muito bonita, e também é muito importante dizer, que em cada sarau desenvolvido, todos os colegas do grupo de pesquisa sempre estavam muito próximos, então nós ensaiávamos e íamos juntos também apresentar. Era um momento também de grande confraternização. Aqui a gente pode observar alguns registros, que era então na escola Ana Beatriz Lemos, que foi algo muito, muito bonito e que eu guardo também com muito carinho nessa trajetória. Aqui nessa primeira imagem é o registro de alguns dos saraus que acontecia também na universidade, lá de 2018, e nessa segunda aqui imagem, que a gente pode observar alguns livros e algumas caixas, foi um processo muito bonito que partiu da professora Cristina de realizar a doação de alguns livros para a escola Ana Beatriz Lemos. Então, livros de poesia, livros de infanto e juvenil, literatura, artes, educação, todo esse acervo que partiu de uma vontade muito pessoal da professora Cristina, que foi destinado para a escola Ana Beatriz Lemos lá em 2018, e que esse ano essa biblioteca, então, carrega o nome da professora Cristina
no intento também de homenageá-la. Então, a quem interessar esse projeto de extensão, ele foi feito num processo de relato de experiência para o 26º Seminário Nacional de Arte e Educação, então ele está publicado lá em 2018, e também esse projeto ele teve a menção honrosa na seção de Linguística e Literatura na categoria de pôster no 8º CIAPEX. Nesse momento, então, quando nesse meu primeiro ano de inserção no Grupen, no ArtsEd, eu comecei, então, a observar e dar vazão a essas minhas percepções que se inclinavam na ausência de referenciais femininos em algumas disciplinas. Então, por exemplo, em harmonia, em forma e análise, em teoria musical, em história da música e até mesmo nas práticas de conjunto instrumental. Eu senti essa ausência e compartilhando isso com a professora Cristina, que com muita generosidade acolheu os meus questionamentos, ela então submeteu um projeto de pesquisa que foi intitulado A Contribuição de Mulheres na Construção da História na Música do Brasil, também sendo contemplado com uma bolsa. E é aí, então, que começa essa minha certa relação com o campo de estudo de música e gênero, entendendo e investigando quais são, de fato, as contribuições de mulheres nessa história da música. Eu desenvolvi, então, duas pesquisas, uma de caráter documental e uma outra de caráter bibliográfico. Para essa apresentação, também considerando o tempo que eu tenho, eu vou compartilhar com vocês a pesquisa Mulheres Pesquisadoras no Cenário Musical Brasileiro, no qual eu me inclinei a investigar a importância da presença das mulheres pesquisadoras, tanto no campo da música e tanto no campo da educação musical. Para tanto, eu me inclinei em duas revistas muito importantes para essas duas áreas, respectivamente a revista da ABEM e a revista Opus. Bom, a fim apenas de contextualizar a revista da ABEM, então ela começa lá em 1991, com essa finalidade de sistematizar, sedimentar o pensamento crítico na área da educação musical. Então, eu verifiquei a coautoria, a autoria das pesquisas realizadas e submetidas para essa revista desde a primeira edição, em 1992, que foi a primeira edição publicada, até 2019, dezembro de 2019, que foi o tempo também que essa pesquisa foi realizada. Sendo assim, eu analisei 445 artigos no que tange à autoria dessas pesquisas. Então, aqui nesse gráfico, a gente pode observar que nesse recorte temporal, 68% dessas pesquisas tiveram, então, a investigação e a realização de mulheres, um número muito, muito expressivo. E se a gente começar a pensar, e eu preciso nesse momento, inclusive, até fazer um retrocesso histórico, lá, mais ou menos no século XIX, começa a aparecer os primeiros anúncios de professoras de piano. Antes disso, as mulheres musicistas, elas se restringiam essencialmente nos saraus, vinculados ao espaço doméstico. Então, as mulheres musicistas, elas não tinham muita autonomia e mobilidade no que tange à vida pública. É através do ensino de piano, inicialmente, no caminho da educação musical, que essas musicistas, e consequentemente professoras de música, começam também a encontrar uma certa mobilidade do privado para o público. Um referencial que eu utilizo nessa pesquisa foi o Pierre Bourdieu no livro A Dominação Masculina, e que ele me permitiu entender como esse conceito dos hábitos, que são esses sistemas de produção e reprodução quase que inseparável, também pode ser analisado por esses dados da ABEM. Ou seja,
as mulheres que naturalmente, socialmente foram construídos como esse sujeito do ideário da maternidade, da afetividade, do acolhimento, encontraram no campo da educação, na educação musical, essa certa autonomia, esse certo prestígio, isso lá no século XIX. Então é possível fazer uma relação desses dados da revista da ABEM, das pesquisadoras em educação musical, também relacionando com essa própria história sociocultural da inserção das mulheres nesse meio do ensino de música. Em contraponto a isso, analisando a revista Opus, que, diferentemente da revista da ABEM, não apenas publica e compartilha e divulga os conhecimentos de educação musical, mas também de outras áreas da música, como a regência, a performance, a composição, espaços esses predominantemente ocupados por os homens, a gente pode observar que os dados, de alguma forma, eles se invertem. Então, na revista da Opus, 29% dos conhecimentos científicos ali partilhados são realizados por mulheres. Eu me inclinei nessa pesquisa, nessa finalidade de entender cada uma dessas categorias, no caso homens e mulheres, para entender também que o espaço da educação musical e o espaço da música, ele também corrobora para algumas dicotomias. Então, aqui analisando essa revista da Opus e os dados que foram investigados, eu posso dialogar diretamente com o Kremer a partir do seu entendimento sobre a apreciação e a transmissão dos conhecimentos pedagógicos musicais. Ou seja, se não está inserido nos currículos superior de ensino de música, nos nossos planejamentos pedagógicos musicais, as contribuições realizadas por mulheres, automaticamente esse conteúdo não será transmitido e tampouco apropriado. E expandindo um pouco esse diálogo, a gente pode também perceber que isso carrega um certo rastro. Se nós identificarmos o número de professoras nos cursos superiores de ensino de música no Brasil, que ministram aulas de composição, algo análogo se a gente começa a refletir sobre as disciplinas de metodologia e vinculados diretamente com a licenciatura em música. Para quem se interessar também, essa pesquisa ela foi publicada na International Journal of Humanities and Social Science em 2020. Também foi publicada uma versão em português, que tem como título Mulheres nas Pesquisas em Música no Brasil, uma investigação na revista da ABEM e da Opus. E no ano passado, uma grande alegria, tanto para mim quanto para a prof. Cristina, essa pesquisa ela foi premiada como o melhor trabalho na área de Linguística, Letras e Artes no Salão de Iniciação Científica da PUC. Certamente esse prêmio ele é o eco de muitas pessoas que integram o grupo de pesquisa, entendendo que as pesquisas também não se fazem sozinha. E certamente aqui no grupo, para além desse lugar de ter muito acolhimento, é um espaço que a gente se provoca bastante. Então, para finalizar a minha fala, eu vou compartilhar com vocês um pouquinho sobre a minha monografia, que foi então apresentada e defendida agora no começo do ano, que eu me inclinei então sobre os grupos de pesquisa que investigam essas temáticas de música e gênero. Três questionamentos foram basilares então, que são esses. Quais grupos de pesquisa investigam sobre a temática de música e gênero no Brasil? O que esses grupos têm investigado e qual a contribuição desses estudos, então, para a área da educação musical? Bom, a metodologia dessa pesquisa se inclinou diretamente no diretório dos grupos de pesquisa no Brasil, uma plataforma interligada ao LATS e à CNPq. Ou seja, inicialmente eu utilizei duas combinações de palavras-chave que foram música e gênero e educação musical e gênero. Inicialmente eu encontrei 10 grupos que constam aqui nessa tabela. Mas posteriormente, fazendo uma leitura mais sistemática, eu consegui observar que nem todos esses grupos estavam de fato alinhados aos meus questionamentos. Sendo assim, a coleta foi feita especificamente nesses 8 grupos,
que constam a vocês nessa tabela. Então, nesse exato momento, eu comecei a entrar no currículo Lattes de cada pesquisadora e pesquisador vinculado a grupo referente. Ao todo, eu coletei 104 produções científicas, tanto no caráter de artigos, quanto de capítulos de livros, bem como também teses de dissertações. Então, fazendo esse processo de varredura, de uma leitura muito mais analítica, considerando também análise de conteúdo proposto por Moraes, eu preparei esses dados, interpretei, e ao final eu desenvolvi essa pesquisa com 25 documentos. Também fiz 3 categorias, mas não conseguirei falar sobre elas nesse momento da pesquisa, então vou logo me encaminhar para as considerações finais. Bom, analisando esses 8 grupos, eu percebi que existe uma grande pluralidade, diversidade de pesquisas. Desde, por exemplo, as intérpretes de MPB, a presença de mulheres em bandas, cantoras e compositoras negras, a presença da mulher na letra de funk sertanejo, bem como outros passos, outras temáticas também de debate, como a cultura popular, a metodologia não convencional de ensino de música, a colonialidade presente nos currículos de ensino superior em música, além também dos possíveis diálogos entre o campo da etnomusicologia e a educação musical. Embora não tenha sido possível encontrar muitas pesquisas que dialoguem com a educação musical e com a categoria de gênero, algumas relações e algumas considerações também foram possíveis. Uma vez que a partir de Kremer a gente entende que a música acontece numa relação direta entre pessoas, e as práticas musicais também carregam construções sociais e musicais, e somado a isso, a Bell Hooks, que é uma referência também para essa pesquisa, ela refere que pensar sobre a multiculturalidade é estarmos atentas e atentos a quem fala, a quem ouve e por quê. Essas pesquisas identificadas que trazem essas preservações da tradição cultural, da cultura popular, também desvelam que não apenas o sujeito mulher foi oprimido e silenciado ao longo da história da música, mas outras vozes, como, por exemplo, os conhecimentos afrodiaspóricos, os conhecimentos indígenas, também foram invisibilizados. Nesse sentido, repensar a educação musical e com ela os atravessamentos de gênero, etnicidade e raça é repensar ainda hoje uma estrutura que é muito arraigada nos conhecimentos eurocentrados e, consequentemente, também nos conhecimentos da branquitude. Nesse sentido, ao considerar gênero como uma estrutura de dominação que não deslegitima e oprime apenas mulheres, mas outros marcadores sociais de diferença, diversas esferas são tensionadas e questionadas na nossa própria prática pedagógico-musical. Sendo assim, eu considero que esse campo de estudo que se encontra emergente no Brasil, as primeiras pesquisas de música e gênero, elas começam lá em 1980 aqui no Brasil, mas encontram uma certa crescente a partir dos anos 2000, que inclusive é quando os primeiros grupos começam a ser criados. Na minha concepção, essas pesquisas, elas oportunizam essas reflexões críticas, que não vêm apenas retomar as trajetórias históricas invisibilizadas, mas também tensionar a própria colonialidade que está estabelecida em diferentes instâncias. Nesse sentido, eu considero que perpetuar e retroalimentar essa hegemonia dominante em música, consequentemente em educação musical, ela corrobora diretamente para inúmeras exclusões simbólicas, inúmeros saberes e também inúmeros silenciamentos, que não se restringe apenas a essas áreas de conhecimento, mas também se consolida em todo o tecido social, escolar e subjetivo. A minha monografia ela está disponível no repositório institucional da UERGS, então para quem se interessar é possível encontrá-la lá. Essas são algumas referências que eu utilizei nas lâminas expressas aqui desse slide. Eu agradeço então a escuta de cada um de vocês, me coloco à disposição de qualquer questionamento
E antecipadamente também já desejo boa apresentação para a Graziella. Muito obrigada. Parabéns, Camila, pela tua apresentação. Parabéns pela tua pesquisa e não poderia deixar de destacar parabéns pela pertinência da temática, das tuas ações. Então, parabéns mesmo. Na sequência, agora, teremos a fala da palestrante Graziella Felício. A Graziella é mestranda no programa de pós-graduação em educação, mestrado profissional, na Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, PPGED UERGS. Possui graduação em Letras pela Faculdade Ceneticista de Osório e pós-graduação em Língua Inglesa pela Universidade La Salle, em Canoas. É integrante da equipe organizadora dos seguintes projetos: colóquios do Grupo EM, O Bebê e a Música, que tem objetivo realizar discussões e reflexões a respeito da educação musical. Também do projeto Vivências Musicais para Bebês e Famílias, que é uma das ações do projeto Educação Musical, Música, Educação e Entrelaçamentos, o qual oportuniza vivências musicais para bebês e suas famílias. Compõe a equipe coordenadora do programa Grupo Encast, programa de podcasts da UERGS, que visa favorecer a difusão de estudos acerca da educação musical. É editora-chefe do informativo digital do Grupo EM. Atualmente é professora de língua inglesa na IMEF Manuel Medeiros Fernandes, de Capão da Canoa. Tem experiência na área de letras, com ênfase em línguas estrangeiras modernas. Integra o grupo de pesquisa Educação Musical Diferentes Tempos e Espaços. Passa a palavra, então, para a Graziella. Boa tarde, gente. Que alegria estar aqui. Eu falo até com muita emoção. Eu venho hoje para trazer para vocês algo que não é só meu. Eu venho com uma turma nas minhas costas para apresentar para vocês. Então, sou Graziella e eu venho de uma formação que foi de 2002. Então, eu pulo lá de uma era totalmente física, o papel, o livro, e venho para uma era totalmente remota, né? Eu fiquei muito tempo sem estudos acadêmicos, por escolhas da vida, por ser mãe, passar mais tempo em casa. A docência eu nunca deixei, sou professora há 20 anos. E ingressei, né, no mestrado, foi ainda uma inscrição que eu fiz de forma meio... sem nenhuma expectativa, né? E fui selecionada como aluna especial, fiquei extremamente feliz. E voltei com tudo, assim, sempre fui muito estudiosa, mas agora nessa perspectiva acadêmica, né? Então, venho trazer para vocês algumas coisas que nós fizemos. Eu digo nós, porque eu estou representando um grande grupo, né? Um grupo que me acolheu, é um grupo que me orgulha, um grupo que alegra os meus dias. Ah, quase emocionada falando, né? Quem sabe que eu estou sendo eu, gente, essa aí sou eu. Então, eu vou começar primeiro, algo que me orgulha muito, foi um artigo que a gente fez para a Fundarte em 2019, que é o Folclore Musical em Família, Práticas e Concepções de Estudantes e Seus Familiares. Esse texto eu fiz com a querida, né, hoje eu tenho o maior orgulho de dizer que é minha orientadora, a professora Cristina Rolim Wolfenbittel. Tem o Estevão, que foi meu colega como aluno não regular no mestrado profissional, né, em educação da UERGS, a Fábio, que já é mestre hoje, que é uma grande amiga minha muito, e bem parceira, né, de produções, e o Alex também, que foi um colega nessa cadeira de folclore. Então, a gente teve uma proposta na aula que seria escrever, e eu me vi assim numa novidade na escrita acadêmica, a qual eu não tive neste formato, essa abordagem na minha época de estudante, né, de faculdade, pós-graduação. Até escrevi, sim, mas é diferente do que hoje acontece, né? Mas fui muito bem orientada e apaixonada pelo que eu estava vivendo e comecei a pensar no que escrever. Então, né, estou lá na sala de aula com os meus alunos do ensino fundamental, de 11 a 17 anos, uma comunidade bem carente, por isso essa
tem uma diferença assim bem grande de idades, né? A gente tem até, acho que tem aluno maior de idade na sala de aula conosco, e alunos de várias localidades, porque Capão acaba sendo, especialmente a minha escola, ela durante o verão traz muita gente, eles ficam por aqui, né? Então são de várias localidades esses alunos. E pensando em folclore, que é aquilo que a gente fala, né, de ser uma, o que o povo tem, né, essa voz, essa nossa identidade, eu quis pesquisar com os meus alunos o que eles sabiam, o que eles pensam, que ideia eles fazem, que se teve prática, se não teve, o que acontecia com essa realidade dos meus alunos. Propus a ideia, então, e foi acolhida, bem acolhida, e parti, então, né, para essa proposta, que era da disciplina, né, então, investigar com os meus alunos o que, que eles sabem, o que, que as famílias tinham a nos dizer a respeito disso, né, e me vi ali uma pesquisadora iniciando esse processo, que para mim é muito, muito bom, me deixa muito alegre em estar fazendo, na escola de Capão e com esses meus alunos do ensino fundamental de uma escola só, que é a única que eu trabalho. Hoje eu me considero uma educadora privilegiada, porque eu posso trabalhar apenas 20 horas, né, eu tenho um período de descanso bom, assim, então eu consigo trabalhar com muita energia e vontade, né, mas sei que isso é um privilégio na minha classe, não é o que eu vejo com muitos dos meus colegas, né. E a construção desse texto, então, como é que foi? Nós tivemos uma abordagem qualitativa, com aplicação, né, de formulários como técnica para coleta de dados, diferentemente do que a gente está ouvindo agora, né, de muito formulário eletrônico. Nosso formulário foi de papel, foi no presencial em 2019, que graças a Deus vai retornar, né, a gente com muita fé, é o que a gente pensa, né. Eu fiz, então, folhas, esses alunos puderam levar para casa, foram auto-administrados, então, eu teve uma conversa com eles inicial, apresentando, né, a pesquisa, usando da minha afetividade, do carinho que eles têm por mim, para que eles respondessem, porque a gente sabe, né, que a coisa vai para casa, às vezes não retorna, mas foi muito legal o retorno desses alunos. E esse referencial teórico, né, dos conceitos de folclore, a gente teve tem muitas citações, eu vou deixar o link para vocês aqui nos comentários, porque eu tenho outras coisas para falar, não vou conseguir listar todos e vou deixar ainda, né, autor de fora. Mas eu cito, assim, um dos grandes, assim, a professora Cristina Rolim Wolfenbittel, que tem o livro dela sobre folclore, uma produção grande, né, sobre folclore também, que foi a nossa base. Beatriz Hilário, eu posso citar, porque ela fala da criança, desde o ventre materno, o bebê, ele já é, né, já reage com os sons, né, já tem uma interação com sons, e a gente tem pesquisas acerca disso. Então, cito esses autores e temos muito mais. Entrando em Wolfenbittel, né, a gente abordou a questão dos acalantos, a gente acabou pegando nisso, nessas canções de infância. Então, queríamos saber o que, que esses alunos, se tinham, se não tinham, como é que foi essa questão de ter vivido essa questão da música na sua prática, né, de infância, e foi o que fizemos. Então, como resultados, a gente viu, desses 40 formulários, né, nós recebemos, não, eu enviei, eu acho que foi 55, e recebemos 40 de volta. E desses 40, um número bem grande, que vocês vão ler lá no nosso artigo, trouxe para nós que sim, teve práticas, né, de acalantos ou de música na sua infância. Eles falam, né, nesse nosso texto a gente traz os questionamentos, o que motivos eles tinham, né, quem cantava para eles, né, por que cantava, que música cantava, e quais os sentimentos que traziam essas lembranças. Então a gente vê assim, né, consolidar o que a gente tem estudado, a gente está vendo sempre pelos autores aquilo que a gente quer justificar, mas é muito bom ver na prática que realmente isso acontece. E não é lá na obra, não é no meu texto, talvez seja na sua sala de aula. Então, para mim, foi muito bonito ver isso. Ver se constatar aquilo que a gente lê acontecer de verdade na realidade. Esse folclore presente, mesmo ninguém mencionando folclore.
Eu não vi nenhum pai ali falar, ah, eu praticava músicas do folclore, nada, ninguém. Até havia uma questão, né, perguntando se tinha algum conhecimento a respeito disso, ninguém mencionou, mas todo mundo tinha o folclore presente na sua prática, né? Então, isso foi muito legal de fazer, de constatar. E, repito, vai estar o link ali para vocês terem o texto na íntegra. Aqui eu trago as referências, né, que nós usamos. Então, Botelho, Cândido Cascudo, né, Antônio Cândido, Luiz da Câmara Cascudo, que é um nome muito forte no folclore, e os demais aqui, né, e a nossa prof querida, né, que privilégio a gente ter uma pessoa com acervo tão grande nessa temática presente fisicamente nas nossas obras, né. E o meu obrigada, assim, aos colegas, eu não posso deixar de citar o nome deles, né, o Alex, o Estevam, a Fábia, a professora Cristina, porque eu tive a iniciativa do trabalho, mas eles fizeram um texto seu que é hoje, é um texto que está sendo bem acessado e já vi citado em outros trabalhos, então esse mérito não é só meu, é deles também. Então, obrigada, né, aos colegas. Vou falar de outra produção coletiva também, os colóquios do Grupem, o Bebê e a Música. Eu iniciei nesse projeto como cursista e foi maravilhoso. O que, que foram os colóquios? Os colóquios foi um grupo de estudo, então foi combinado, né, que nós receberíamos texto, sugestão para estudarmos coletivamente, mas que em cada encontro alguns grupos específicos apresentariam esses textos, né, para que nós pudéssemos debater. E nem seria apresentar o texto, seria propor uma forma de instigar a conversa e os debates. Então, foi lindo mesmo de participar e a gente resultou numa revista final com a produção dos textos, né, dos participantes. Nós tivemos 6 encontros com essa temática do bebê e a música e tivemos 6 textos, né, escritos em parceria. Eu participo na inscrição, na produção desses textos. A Fábio também, que está assistindo aí, também está junto. E trago aqui por final, também tem o link aí, tá, pessoal, dessa revista na íntegra para que vocês possam conferir. Aqui tenho fotos, né, a gente lembra com saudade já, mas estamos na segunda edição. O nosso grupo está na ativa, já com a segunda edição desses colóquios. Aqui tem uma foto do primeiro encontro nosso, ali do último encontro, numa apresentação que foi feita. E esse nosso trabalho também resultou de uma publicação que eu não trouxe aqui devido ao tempo, no 20º Seminário da Fundarte. Eu, a Jenny e a Fabi produzimos, então, um relato de experiências, dessa experiência maravilhosa, e foi aceito na Fundarte, né, e publicado lá. Então, assim, é muita coisa que a gente vai recebendo, né. Coloquei aqui alguns, né, dos nossos autores usados nesses colóquios, mas temos outros, e esses foram, assim, os mais citados. De novo, a nossa professora Cristina, né, sempre ali, né, nessa temática dos bebês, está presente. E não diferente por isso, hoje o meu trabalho, o projeto de pesquisa é em cima dos bebês, né, a questão da educação infantil, que eu vou desenvolver, e tudo veio, né, fui entrando no grupo de pesquisa, me inteirando, me apaixonando, e hoje meu projeto é uma paixão em cima disso que eu tenho vivido diariamente, né. Por último, vou falar de uma coisa que surgiu, porque esse grupo é louco, gente, esse grupo de pesquisa, Grupem Articídia, é um grupo quase insano, é tanta coisa sendo feita, tanta gente com energia, tanta gente com vontade, que a gente, eu quando entrei, eu levei meio que um choque, eu não consegui entender o que, que um estava publicando, o outro estava fazendo, porque era muita coisa junto, e eu pensei, poxa, se tivesse mais ou menos um mapa, né, mensal, que fosse quinzenal, semanal, eu não sabia no momento ainda, que pudesse nortear onde eu posso me enquadrar, o que, que eu posso assistir, que dia, que data e como eu posso me programar. Tudo no Grupem Articídia é muito organizado, é tudo avisado com antecedência, é tudo marcadinho, e vai sendo nos dados lembretes, mas com a correria do dia a dia, eu pensei no informativo e fiz essa proposta para o grupo, né? Quem sabe a gente tivesse um material que a gente pudesse abrir
e ver o que está acontecendo. Então, surgiu aí, né, o nosso informativo Grupen Artcid, do Grupen, né, que é o Grupo de Pesquisa e Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços, e o Grupo de Pesquisa Arte, Criação, Interdisciplinaridade e Educação. E estamos já com muita alegria na 9ª edição. O primeiro, ele foi bem tímido, o segundo já foi melhorando, e depois foi uma explosão, porque a gente tem muita coisa para publicar. Então, tudo que vocês veem nesse aí também está, vai estar o link ali, né, o informativo, tanto o informativo quanto os colóquios, a revista estão no nosso site, né, que é o site do Grupo de Pesquisa e Educação Musical Diferentes Tempos e Espaços. Lá vocês podem acessar e ver na íntegra todos os informativos. Eu penso que isso aqui é um carinho, é um registro. Como a gente vê aqui nessa apresentação, o livro que se abre, né, a gente marca a nossa existência através da escrita. E aqui é uma forma de nortear, de entender o que está sendo feito e, ao mesmo tempo, daqui a um tempo, algo para recordar, retomar ideias, quem sabe, né? E eu acho que quanto mais a gente registrar, mais escrever, mais produzir, dá um cansaço? Dá. Mas eu acho que a gente tem formas de garantir um futuro, pelo menos nutrido e cheio de coisas que a gente possa buscar, né? Então, nós temos aqui as capas, né, dessas 9 edições. Essa aqui é uma capa que traz uma imagem. O Thiago, ele é muito criativo, né? O Thiago, a gente tem várias parcerias nos projetos. E até assim, né, eu tô deixando de citar vários nomes que eu... Nossa, Dani, Babi, ai, gente, Leonardo, que tá apresentando, Henrique, e Zé, e todo mundo, né? Muita gente para citar nomes, eu vou pecar, né? Então, peço perdão que eu não citei, porque é muita gente. É uma capa que ele fez, foi para um sarau dadaísta, que é um dos projetos, né, que a gente faz no YouTube. Então, ele fez essa capa, essa montagem. Convido vocês também a assistirem aqui, já estão no YouTube, né? Deem uma baixada ali, tem muito vídeo, muito conteúdo. Então, é uma capa. Aqui dentro eu trouxe assim, um apanhado de algumas páginas de dentro, né, do nosso informativo, que é colorido. Faço sem nenhuma pretensão, porque assim, ó, não sou especialista da área, é só por amor mesmo e gostar mesmo, né, querer relatar esse trabalho maravilhoso que todo mundo faz. Então, aqui mostrando para vocês, né, como é que funciona por dentro. Ah, então seria isso, gente. Obrigada por terem me escutado. Espero que eu tenha sido clara e acrescentado para vocês alguma coisa. Tinha anotado outras coisas e já esqueci de falar. Mas é isso, é muita coisa. A gente acaba passando alguma coisa, né, que não disse. Mas fica aqui o meu recado. Muito obrigada. Parabéns aos colegas que falaram anteriormente. E é uma alegria estar aqui. Que alegria estar na UERGS. E que bom que a gente está produzindo e divulgando os nossos materiais. Obrigada. Muito obrigado, Graziella. Parabéns pela tua apresentação. E não poderia deixar de parabenizar e destacar a excelência das ações a que tu estás envolvida. Então, parabéns pela apresentação. Obrigada. Já vou perguntar para a Graziella ficar aqui na tela comigo, depois da apresentação dela agora. Então, vamos responder algumas perguntas que foram direcionadas à Graziella e à Camila, que foram perguntas feitas a elas ali no chat. Então, com a primeira pergunta direcionada à Camila, uma pergunta do Thiago Hubert. Ele diz o seguinte: parabéns pela pesquisa, Camila. Maravilhoso ver como as coisas foram se costurando até chegar ao ponto atual de sua pesquisa. Gostaria que falasse um pouco sobre os caminhos que pretende dar na continuidade dela. Obrigada, Thiago, pela pergunta. Bom, eu finalizei a graduação agora em agosto, né? Então, eu estou nesse momento um pouco de entender os meus caminhos pessoais. Mas o meu intento, e também partilhado com a prof. Cristina, é realizarmos a publicação da minha monografia, talvez uma parte dela, algumas partes dela, também no intento de cada vez mais contribuir para a área de educação musical nesse recorte do campo de estudo de música e gênero. Eu também realizei uma pesquisa documental tendo como foco a trajetória da Celisa Metz e da Terezinha Petri Cardona. Esse material ele também foi organizado e quem sabe também posteriormente será publicado.
Não sei se eu respondo a tua pergunta, mas é isso. Certo, muito obrigado, Camila. Então, a segunda pergunta é da Amabilite Barros. E ela diz o seguinte, essa pergunta é direcionada à professora Graziella. Ela nos diz, professora Graziella, como construir uma relação... Desculpem, está passando Maria Fumaça aqui na frente de casa e vai dar uma pequena interferência. Ela diz o seguinte, professora Graziella, como construir uma relação entre a educação musical escolar e a assimilação sonora e outros ambientes não acadêmicos, mas também potencialmente educativos? Olha, Mabili, a tua pergunta aí pegou pesado. Mas assim, ó, o que, que eu penso? Eu acho que nós, enquanto educadores, é não dissociar nada. Eu acho que tem espaço para tudo e a gente tenta trabalhar sempre em comunhão com todas as coisas e abrir as portas, abrir a oportunidade para que tudo possa fazer parte da sala de aula. A professora Cristina fala uma coisa que eu acho muito importante, nem aqui, nem lá, nem isso, nem aquilo, um pouco de cada. Então, eu vejo assim que eu trabalhando com língua inglesa, consigo abrir espaço na minha aula para um pouco, né? Às vezes, a música como uma ferramenta, né? Mas que eu possa abrir essa possibilidade, eu vejo a questão da música como a arte, não simplesmente a questão isolada de música, né? Mas a arte deve fazer parte de todas as disciplinas. Da mesma forma, eu penso que eu estou aqui como professora de língua inglesa do ensino fundamental e realizando uma pesquisa com os menores, eu vejo isso, que tenta estar tudo em unidade, que a gente dê abertura para que essas relações se estabeleçam. Quanto mais a gente estudar, mais abertos, melhor essas relações vão acontecer e vão acontecer de fato, né? Por isso que a gente não pode ter preconceito com nada de estar estudando dessa forma. Eu estou aqui, né, professora de língua estrangeira do ensino fundamental, estudando sobre bebês, porque eu vejo dessa forma, que a gente se abra as relações e permita que a sala de aula esteja aberta aos nossos alunos, ao que eles sabem, como diz o folclore, né, que a gente perceba tudo aquilo que a criança pode dar, que o aluno pode dar, que nós abramos, né, que a gente abra, né, que nós possamos abrir as nossas salas de aula. Certo, muito obrigada, Graziella. A terceira pergunta é do Glauber de Jesus e é direcionada a Camila. Ele diz o seguinte, Camila, gostaria que você comentasse se durante a sua pesquisa você constatou a invisibilidade da mulher no meio musical é mais forte quando ela é negra. E ele diz também, novamente, parabéns pelo excelente trabalho. Glauber, obrigada pela pergunta. Coisa boa saber que você está aqui, um pesquisador também que colabora muito para esse campo de estudo de música e gênero. Bom, o que eu posso te dizer sobre essa sua pergunta? Certamente sim, eu acredito. Tem uma pesquisadora, Antonilde, que foi uma dessas que eu conheci ao longo da minha monografia, que ela desenvolve pesquisas lá no Paraná. E ela traz alguma investigação sobre as compositoras líricas negras. Então, o processo de invisibilidade é muito maior, porque a gente está falando para além de um recorte de gênero, mas também um recorte racial. Então, como esse processo também do racismo ainda mais traz esse processo de invisibilidade. Um exemplo muito óbvio que a gente pode falar é sobre até mesmo a própria figura da Chiquinha Gonzaga, que passou por um processo na história de embranquecimento. Então, sim, eu acredito que sim. E também te deixo como sugestão, depois eu posso te mandar essa referência da Antonilde. Muito obrigado, Camila. E gostaria de destacar, agora que a Camila comentou da Chiquinha Gonzaga, que um dos nossos vídeos aqui do YouTube tem um episódio completo desenvolvido pelo nosso colega Zé, que fala especificamente sobre Chiquinha Gonzaga. Então, acompanhem, é um vídeo, um episódio desenvolvido no projeto de extensão do Medievo à Contemporaneidade, uma viagem musical através da história. Gostaria de destacar aqui também que já está disponível no chat o formulário de presença, então, para todos vocês preencherem, fiquem atentos ao preenchimento correto, com e-mail, nome completo, para posterior envio dos certificados, certo? Então, no momento seguinte, agora, gostaria de pedir a Jennifer, ao Henrique,
a Prof. Cris, que apareçam aqui na tela conosco, para fazermos esse momento de considerações finais. Mais uma vez, então, quero agradecer a presença de todos os palestrantes, agradecer a presença de todos os inscritos que nos acompanharam aqui nessa tarde ensolarada aqui no Sul. Então, muito obrigado pela presença de todos vocês. Então, mais uma vez, não se esqueçam de preencher o formulário, que já está disponível no chat. Da minha parte, então, me despeço. Agradeço ao Prof. Cris mais uma vez pela oportunidade de estar mediando este encontro. A oportunidade, com certeza, um desafio. Então, muito obrigado. Passo a palavra agora para o Prof. Cris. Querido, parabéns, Leonardo, excelente mediação, excelente organização, e isso me alegra muito, porque assim a gente está entrando neste mundo, e é isso que a gente precisa fazer, a gente precisa experienciar de diversas maneiras, a gente precisa pesquisar, a gente precisa fazer atividade extensionista, a gente precisa também aprender a mediar, a falar. E isso tudo faz parte do nosso aprendizado, né? E a gente vai aos poucos, também não precisamos ficar nervosos. A Graziella falou uma coisa que foi muito interessante, assim, meu Deus, mas o que esse povo faz? Mas é isso, e na verdade não penso que sou eu, vocês que inventam um monte de coisa, a única coisa que eu faço é deixar que vocês vão fazendo uma coisa ou outra. E isso é um aprendizado muito grande, e quero dizer que o aprendizado maior com certeza é meu, que consigo ver cada brilho de cada um, cada uma de vocês, tanto os que estão aqui, quanto os que não estão aqui aparecendo, mas que estão juntos. E isso é que faz a força de um grupo. Muitas vezes a gente não está presencialmente, mesmo que seja nesse formato síncrono, a gente não está junto, mas a gente está junto. E aí, quando é possível estarmos, estaremos. E quando há necessidade, a gente se junta, né? Isso é um grupo, né? Não é um bando, é um grupo. Às vezes parece um bando de doido, mas não é, né? É um grupo que trabalha bastante. Então, eu quero dizer assim que para mim é uma alegria enorme escutar vocês falando. Porque vocês falam, quando a gente fala, a gente coloca para fora. E eu tenho referido várias vezes, né, que eu converso com o Henrique nas nossas orientações, né, que vocês se alimentam de determinados aspectos e depois vocês botam para fora. Tal o movimento antropofágico de 1922 que a gente teve no Brasil, de outras maneiras, obviamente, mas eu faço essa analogia que é isso, né? E aí, quando vocês colocam para fora, tem um pouco de vocês aí. Não é só aquilo que vocês leram. E é esse o objetivo do aprendizado, né? Que a gente consiga se nutrir e depois colocar para fora. É isso que eu tenho visto. E esse seminário de escrita, de pesquisa, de escrita do Grupem e ArtSeed, esse é o objetivo. Que vocês mostrem também os seus trabalhos, que tem um pouco da minha participação, mas tem muito mais de vocês do que a da minha própria participação mesmo, né? Então, foi muito bom. Eu quero dizer, Leonardo, parabéns pela tua mediação. Eu quero dar publicamente, escrevi no chat, enfim, mas eu quero dar publicamente os parabéns à apresentação da Camila. E vocês vejam assim, e aí a gente que tem a oportunidade, por ser professor, de estar acompanhando, né? A gente acompanha, parece que são os filhos da gente, são mesmo. A gente sente assim, cada apresentação, o quanto evoluiu, né? E a Camila, com certeza, uma grande pesquisadora que está aí e fazendo a diferença na questão de educação musical e gênero, que precisamos avançar nessas pesquisas. E aí vem a Graziella e traz também todo o seu trabalho, que já é um grande trabalho e que não começou apenas aqui no mestrado, mas já começou ela entrando ali no mestrado como aluna especial, hoje em dia a gente chama de aluno não regular, enfim, e ali junto com a gente já há bastante tempo, isso não é de agora, né? E mesmo o Augusto, meu Deus, quando ele estava falando assim, 2014, eu digo, meu Deus do céu, pensava que era ontem, né? O tempo é uma coisa muito estranha. E vem fazendo um trabalho belíssimo, aliando também a performance, que não é fácil, a performance, porque ele também tem um lado musical, performático, de apresentação, como docente também,
e como pesquisador. O quanto eu acho bonito, gente, quando o performer, né, o instrumentista, se encanta com a docência. Essa é a grande maravilha. Porque não é, ah, tá, eu vou ter que ser professor. Não, sou o professor. E aí eu também pude ver esse amadurecimento do Augusto, que depois ele vai ver a continuidade da nossa gravação, como professor e achando maravilhoso ser professor. E é isso. E quando eu trago essa questão do ser professor, ser professora, não é por acaso que eu trouxe o Câmara Cascudo no livro dele, O Tempo e Eu. O Câmara Cascudo tem muitas frases, eu convido vocês a visitarem o Instituto Câmara Cascudo, lá na cidade de Natal, que é a cidade que foi onde ele atuou muito, de todas as menções que ele faz, de tudo o que ele foi, da simplicidade do que ele diz, mas ele foi um homem muito importante, muito reconhecido, ele dizia que de tudo o que mais dava orgulho para ele era ser chamado de professor. E é isso que a gente tem que viver, né? Para que os outros vejam em nós, e aí eu também já me emociono, enfim, o quanto é importante ser professor. E assim, então, que a chorona, você sabe que eu sou chorona mesmo, eu quero agradecer imensamente a participação de todos e quero dizer, Jennifer, que bom que tu existe, Henrique, que bom que tu existe, que bom que vocês existem, porque toda todo um background aqui que vocês não veem, que se não houver, não acontecerá isso aqui. É fundamental. E isso tudo, cada um que se virou para aprender. Isso é o nosso grupo. Isso também é importante que esteja no seminário de pesquisa e escrita, porque existe uma outra coisa aí que é se apropriar desse modo de estar operando aí nesse momento pandêmico, que foi o jeito que a gente deu e que não planejamos, a gente foi indo nessa loucura aí que é o trabalho da gente e que, graças a todos e todas, estamos aqui fazendo esses encontros e esses inúmeros trabalhos que todo mundo tem feito e que aí o meu trabalho aqui é só dar um pouco de visibilidade aí, porque a coisa vai sozinha, né? E fazemos e escrevemos e procuramos publicar, porque nós precisamos deixar isso na nossa história. As palavras são importantes, o registro físico, visual, auditivo existe hoje, mas o texto. E aí o primor da escrita acadêmica, e eu preciso falar disso. Nós precisamos cuidar, e não pensem que foi fácil para a Camilinha, para a Graziella, ou mesmo para a Jennifer, que estou lendo o TCC, está quase terminado a leitura, o Henrique também, que isso é fácil. Não, muitas horas de sono que não houve, né? Muitas horas não dormidas, mas que é o compromisso que a gente tem, né? Então, eu estou muito feliz com esse trabalho que a gente finda, então, aqui. Agradeço aos que estiveram nos outros encontros, que compuseram esse seminário desse ano, e assim a gente pode avançar no nosso trabalho, acolhendo também a quem quiser participar, porque vocês sabem que nós somos democráticos, nós acolhemos as pessoas que vêm até nós acolhemos a diversidade de pensamento, não precisamos pensar igual, vocês não precisam, e aqui estão os meus orientandos, né, que podem testemunhar que eu não estou mentindo, não precisa pensar como eu. Vamos pegar a nossa referência, o nosso referencial teórico, nos apropriarmos e defender. É isso. Então, democracia é um princípio fundamental do nosso trabalho. Quem se sentir seduzido pela loucura, venham para nós, vão no nosso canal do YouTube, que tem um mundo de material, parece incrível, né? Mas a gente tem um mundo de material que foi produzido com várias parcerias, com nenhum dinheiro de fora, nada. O que é o que a gente tem aqui,
o site, que está também maravilhoso, um mundo de material, de publicações, e, claro, também a gente publica nas revistas indexadas cientificamente, porque a gente quer também que o mundo nos leia, né? O mundo de fora, e, portanto, aqui a Camila já traz, né? A questão da publicação internacional, nós temos publicações internacionais, tem com o Henrique também, e também daqui a pouco vão ter com o Léo, com a Grazi, com todo mundo, porque é isso que a gente quer. Eu agradeço imensamente e gostaria, então, que vocês dessem o seu tchauzinho final, para a gente poder abraçar a todos e a todas, desejando um excelente feriado, e é isso que eu dedico, então, a todos e a todas. E passo a palavra, então, Camilinha, dá o teu tchau final, querida. Obrigada, prof, mais uma vez pelo convite. Estou muito contente de estarmos juntas e juntos, por mais que nesses meandros virtuais eu sinto o coração acolhido, assim. Por mais que seja virtual, eu sinto que existe aquela energia quando estávamos todas e todos ali naquela sala que a gente se reunia. Então, muito obrigada, gente, pelos comentários. Eu li aqui rapidinho, um abraço para todo mundo, fiquem bem, a gente segue se acompanhando. Um beijo em todo mundo. Muito obrigada, Camilinha. Grazi, querida, dá o teu tchau para as pessoas. Então, agradecer esse grupo maravilhoso, agradecer quem está nos assistindo. É uma alegria compartilhar a pontinha do iceberg, né, que a gente tem. E a gente vem aqui de coração falar, e talvez falte ainda muita coisa para ser dita, mas espero ter acrescentado um pouquinho, né, que seja. E agradecer mesmo, a minha palavra é gratidão de estar aqui. Assim, a minha vida depois de ter ingressado no mestrado, eu sempre me dediquei muito, mas com certeza estar no âmbito acadêmico nos faz muito melhores, e a gente tem que amar mesmo ser professor, levar a sério como ciência e estudar para ser melhor, né? Então, gratidão por ter isso na minha vida. Obrigada aos colegas, obrigada a quem assiste. Foi um prazer ter estado aqui. Querida, muito obrigada, Grazi. Parabéns pelo teu trabalho, pela tua apresentação. Henrique, meu anjo, dá o teu tchau para as pessoas. Eu queria, primeiramente, agradecer à professora Cristina por estar, tem um sol aqui bem na minha cara, não estou conseguindo tirar. Agradecer à professora Cristina por organizar esses eventos, que são muito importantes e dão um espaço para os graduandos, para o mestrando, como é minha colega Grazi, para falar o que pensa, para falar sobre suas pesquisas e tudo mais. Queria agradecer ao Léo pela excelente mediação, Léo sempre mediando muito bem, né, sendo atencioso com todos nós. Queria agradecer a Camila, que é uma grande amiga minha, que participou do grupo lá no início e até exibiu uma foto nossa, antiga. Eu achei muito legal ver a gente novinho, né? Eu, ela, o Vincenzo e o pessoal, muito legal. Agradeço também a Graziella, que também é minha amiga e agora está minha colega do mestrado, e poder ouvi-la falar é muito legal. A gente conversa todos os dias sobre todas essas coisas do mestrado, então é muito bom ouvi-la. Agradecer a Jennifer, que é minha professora de StreamYard, e a gente está aí sempre conversando sobre os procedimentos aqui. Certo, pessoal? Obrigado. Tchau. Querido, muito obrigada pela tua fala, Henrique. Parabéns. Jenny, meu amor, dá o teu tchauzinho para o povo. Então tá, primeiramente, parabenizar, né, o pessoal que falou hoje, o Augusto que já saiu, o Guto que foi meu primeiro professor de piano. Maravilhoso. A Camila, a Grazi, gurias, parabéns, assim, é muito bom ouvir vocês, assim, nos sentir representada, sabe? Parabéns ao Léo pela mediação, muito bom. Obrigada pelo Henrique, que sempre me auxilia aqui. Hoje foi com ele, a gente colocou ele e foi, né? Obrigada muito também à professora Cristina, né? Que nada disso estaria acontecendo sem o incentivo dela. E agradecer a todos que estão nos assistindo, os outros participantes que falaram nos outros dias, né, nos outros encontros, e os colegas do grupo de extensão, né, que sempre estão conosco. Então, muito obrigada a todos. Querida, muito obrigada, Jennifer, parabéns. Léo, teu tchauzinho final.
por favor. Ok, agradecer mais uma vez, então, a presença de todos vocês. Essa presença é fundamental, né, para alcançarmos o maior número possível de pessoas com os nossos trabalhos, a fim de difundirmos isso. Então, muito obrigado a presença de todos. Mais uma vez, prof, muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, colegas, por estar aqui conosco e fazer esse trabalho, efetivar esse evento com tanta excelência. Muito obrigado a todos e um ótimo final de semana. Que bom. Então, assim, devidamente agradecidos, devidamente conhecedores dos trabalhos, eu convido vocês, então, para encaminharem-se para o final de semana e esse maravilhoso feriado, que tenhamos paz, muita luz e muito amor para todos nós. Grande abraço.